chegando. E lá vem de novo o Corinthians. Corinthians cresceu. Olha o Coronado, bateu pro gol! Esquerdo do João Ricardo para levantar os torcedores do Corinthians na Arena Castelão para fazer o primeiro do jogo. 1-0 para o Corinthians, quando o Fortaleza era mais presente no ataque, levava mais perigo no gol. Aqui tem o Yuri Alberto tocando pela direita, olha o Mateuzinho, cruzou, tá pintando o segundo. Yuri Alberto, gol! Torcedores do Corinthians na Arena Castelão em Fortaleza para fazer o 2-0, para deixar a classificação do Corinthians cada vez mais perto para as semifinais da Copa Sul-Americana. Yuri Alberto na jogada que ele começou pela direita, o passe para o Mateuzinho.